começar a fazer hoje é bolinho frito com receita da Piedade. Primeiro, como vocês estão vendo aqui na vazia, temos o polvilho doce. Polvilho doce, não sei de qualquer marca, mas aqui, esse aqui é polvilho doce, né? É essa quantidade aqui, que é mais ou menos uma vasilha de margarina cheia. Um quilo, eita, dois, não? Entendeu? Mais ou menos uma caixa de margarina cheia. Está calculando aqui. Estou calculando aqui. Uma pitada de sal. É uma pitada de sal. Uma pitadinha de sal. E... açúcar, deixa eu... açúcar, meia xícara de açúcar, meia xícara. É... então não pode ficar muito doce, então o açúcar pode ser... segunda pitada de sal. Ele vai provar o polvilho. Depois da pitada de sal, o açúcar e o tamanho da xícara. Olha o tamanho da xícara, vocês vão ver. Então é meia xícara de chá. É colocado junto, tudo junto, né? Se ficar doce demais, eu não presto. Uhum. Se doce, não pode. Açúcar, sal, aqui, ó. Os ingredientes são açúcar, polvilho doce, açúcar, sal, uma pitada de sal, meia xícara de açúcar, não pode ficar muito doce. E agora vamos para os ovos. Vamos ver quantos ovos que vai gastar. À medida que vai colocando, a gente vai ver quantos ovos que gasta. Aqui temos. Ela pegou quatro ovos. Quatro ovos. E mistura com o braço, né? É claro, não pode tirar o braço misturando. Não põe óleo, né? No dela põe, mas nesse aqui não vai óleo. Não, mas é o mesmo de fogo. Eu ponho ele de sal. De doce eu ponho, né? Eu ponho de doce. Pois é, eu primeiro. E só ovo e açúcar. Eu vou ter que tomar um pouco de óleo. O açúcar passou. De polvilho é mais ou menos uma vazia desse tamanho aqui, ó. Vamos fazer uma medida mais ou menos com essa coisa aqui, ó. Uma vazia assim de... um pacote, Fernando. Dá pra ele um pacote? Um pacote? Ele quer medir pra fazer. Ele vai comprar um pacote, ele vai medir. É mais ou menos uma vazia ele dessa. De polvilho. Aí proporcionalmente, se você for aumentando a quantidade, você aumenta os ingredientes. Está colocando mais polvilho, mas porque passa um pouco o açúcar. Você então, vai provar, viu? Você vê como é que fica. Açúcar, sal, pode misturar. Vamos ver, eu lá vou fazer, acertar os biscoitos. Aqui eu podia dizer pra você ver.
Você provou? Você lembra? Sal e açúcar? Não, eu mais ou menos estou vendo aqui. Tá um pouco disso. Um pouco sem doce, mas é, tá isso, bom. Isso, tem que ser assim. É. Não apareceu doce, não. Mas... Fica ruim? Fica muito bom. Fica mais gostoso ainda. Quando aparece um pouquinho, não muito, um pouquinho. Tô perdida. Dá muito biscoito. Além do normal, então já sei que a medida tem que ser super pequena. Não sobra muito. Aí a gente leva no mesmo caminho, não se preocupe. Não dá ninguém tampado, senão fica seco. Seco? É, endurece. Tem que uma tampa. Baseia de plástico. Pode colocar o ovo, vai mexendo, mexendo, mexendo. Faltou mais um ovo, acho que vai faltar mais. Pra mim tá lá mais. Esse aqui não tem? Tem, tem aqui. Vou colocar mais dois ali. Agora já foram 5 ovos. 5 ovos. O nome é biscoito frito. É biscoito de polvilho doce. É biscoito de polvilho doce. Então vamos ver.
botamos um ovo, Testa um ovo aí hoje. Não, que se precisar, põe um pouquinho de leite. Tem leite, acho mais preciso. Mas não é preciso, mas caso. Não, mas eu preciso sombar aqui da consistência para enrolar. Vai tomar banho? Ah, banheiro. Um cadastro. Não se vai sovando, ela vai amolecendo. É uma mole demais, não tá assim. Então, se irmão, um pouquinho mais de açúcar, ele amolece mais rápido, então. Ah, acho que é doce demais, pra essa menina. Esse é o primeiro. Primeiro. Eu já vou fritando e pôr na panela. Esse é o primeiro. Primeiro tem que dar jeito. Vê que a massa fica um pouco esfarelada, né? Mas, é, pode mexer, não, né? Senão depois o biscoito não rola de jeito nenhum. A massa fica um pouco esfarelada, mas não e pode. Você tem que fazer. Ó, você tem que salvar ele aqui, ó. Porque se você não fizer isso, ó. Ah, tem que rodar ele na mão. É, ó. Até virar uma bolinha, depois faz ele um palitinho. Então tá bom. Então, aqui encerramos a parte do fazer. Vamos depois a parte de fritar. O óleo já está no ponto. É testado com um pedacinho de bolinho para ver se está bom de fritar. Aqui vem a pedaço enrolando, né? E vamos aqui mostrar o processo de enrolamento, para eu já ter saber, né? Vou mostrar o processo passo a passo para vocês verem que tem que fazer uma bolinha na mão para depois fazer o palitinho. Aí o palitinho cola um palitinho no outro aí, que vai render muito. Vai render. Então nós temos aqui a fritura, tá? Ó, a graficando vai dar uma rachadinha no meio, mas
normal, mas ele fica, depois ele vai ficar na cor marrom. Na cor marrom. Pra tirar a câmera. Tirar a câmera daqui, senão vai embaçar o vidro, né? Claro. Não dá pra ficar filmando. Então, aqui pra vocês verem. Então, basicamente, resumindo tudo, é assim. Resumindo tudo, seria assim. Uma bazia dessa aqui de polvilho cheia, né? Rasa, né? Vou falar cheia, não, rasa. Meia xícara de açúcar, uma pitada de sal e ovos até a massa ficar nesse ponto aqui, né? A hora que ela ficar nesse ponto, aí vamos lá pro óleo, né? Aí põe o óleo na panela, acende fogo e deixa ele ficar no ponto. Testa com um pedacinho assim de massa, testa com um pedacinho assim de massa, pra ver se tá no ponto, aí enrola. Vai fazendo como se fosse uma bola na mão pra depois fazer tipo palitinho, né? E à medida que for fritando, aí deixa um prato do lado, né? Não esqueça de deixar o prato do lado para você ir tirando. Esse é o primeiro. A gordura estava muito quente, viu? Não pode ficar quente aí, ó. Tá vendo o que acontece? A gordura estava quente demais, então tem que deixar, né, a gordura não muito quente. Então esse aqui é o primeiro. Eu vi que ele trincou aqui no meio, mas é normal ele trincar. Ele abrir, tá? Aí aqui eu vou pegar esse aqui pra vocês verem como é que come. Ah, tá muito quente, não dá pra comer agora não. Olha, Helena, vê como é que come. Então, basicamente é isso. Essa aí foi demais, né? Eu tenho que mostrar pra ver como é que come pra vocês, senão vocês vão comer de maneira errada. Tudo tem ciência. Então, basicamente, eu esqueci de falar dos ovos. Geralmente, para uma vasilha dessa aqui, asa de polvilho, vai em média 5 a 6 ovos. Médio. E agora, deixa eu ver, é só esperar para a gente comer, né? Daqui a pouco, eu estiver comendo, eu gravo mais. Basicamente, só vou mostrar ali, o prato está ficando cheio. Aí vai dar ruim. Ixi, vai dar biscoito até. Daqui a pouco eu começo a comer. Deixa eu ver se dá pra comer já aquele outro ali. Agora eu vou comer. Aí eu comendo. Como um filho verde. Muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. É também, né, mesmo. Tá gostoso. Apareceu aquele docinho que ela não queria. Ficou bom. É, não aparece. Eu não gosto de doce. Mostrando, peraí. Aqui, ele mostra assim, fica essa pelota na mão. Enrola. Enrola. Aqui eu tô salvando a massa aí, ó. Uhum. Vai enrolando, tipo salvando a massa. Aí mostra a bolinha aí depois. A bolinha? Ah, não, é a bolinha. Ficava uma bolinha assim. Depois a bolinha. Faz o palito. Faz o palito assim, ó. O palito desse jeito. Isso, beleza. Aí vamos levar ali pra. E já coloca logo em seguida ali, ó. Pra que tá fritando. Pra só pra vocês verem, eu vou pegar mais um aqui, ó. Vou pegar mais um pra comer, tá? Só pra mostrar pra vocês como é que come, tá? Então aqui. Eu vou dar decote disso. Como desse jeito, viu? Como desse jeito. É com a mão mesmo. Não tirar a mão pra comer, não. Igual o Fernando, tá outro, viu? Muito bom. Mm-hmm.